Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sou o professor Charles Bueno, professor de hipnose e hipnose clínica, e hoje eu tô aqui para contar para você uma novidade incrível. A partir de agora, eu vou ensinar você a hipnotizar qualquer pessoa aqui no meu canal 100% gratuito, sem pagar nada, depois da vinheta. Muito bem! E conversando com toda a minha equipe, conversando com todo o pessoal aqui envolvido, eu decidi montar um curso 100% gratuito aqui no meu canal, que vai te ensinar a hipnotizar qualquer pessoa. Eu tenho certeza que esse é um desejo que você tem, se você tá aqui, se você procurou sobre hipnose, é porque você quer aprender. Eu decidi criar uma playlist completa com um curso gratuito, onde você, executando tudo que eu falo aqui, você vai conseguir hipnotizar qualquer pessoa, tá? Então agora você tá numa trajetória bem legal, eu comecei a liberar os vídeos para você aprender. Então fique aqui ligado no meu canal, fique ligado na playlist para que você possa aprender hipnose e hipnotizar qualquer pessoa de forma gratuita, 100% gratuito, com tudo que eu vou te ensinar aqui. Então aproveite, hein? Gostou desse vídeo? Clique aí no like, deixe seu like, compartilhe esse vídeo, deixe seu comentário e também ative o sininho de notificação para você ser lembrado de todos os vídeos que saem novo aqui para você aprender a hipnotizar qualquer pessoa. Até o próximo vídeo.